Achei, rapaziada, carneirinho aqui, ó. Isso aqui é godelícia. Olha o tamanho. Olha aqui. Essa aqui é de QLED da TCL. Olha que barato que é essa daqui, ó. Tá no clearance price, só tem uma. Bom, quer ver quanto o Digão pagou em tudo, né? Olha lá. Fala, Rodrigão. Aqui quem está falando é o Júlio. Um grande abraço pra você. Ah, e essa mensagem custou 50 centavos. Antigamente, eu vinha até em aeroporto na casa de câmbio pra fazer uma remessa pra enviar meus dólares pro Brasil. Meus dólares estão suados aqui nos Estados Unidos pra enviar pro Brasil. Não só em aeroporto, mas eu ia em casa de câmbio. Eu ia fazer um monte de coisa pra fazer uma remessa pra enviar os meus dolinhas pro Brasil. Aí eu vim aqui, era um absurdo. Aí quando eu olhava no aplicativo, olha só no aplicativo pra você ver na concorrência, quando fica pra você enviar seus dólares pro Brasil. Olha o absurdo. Só que eu conheci o melhor aplicativo de todos, que é a SendWave. Olha que aplicativo simples, cara, de mexer. Olha isso aqui. Além de ser simples pra mexer, você não paga taxa nenhuma pra você enviar seus dólares pro Brasil. Eu queria conhecer a SendWave antes, porque aí eu já pouparia de gastar uma fortuna com taxas, com um monte de coisa, que eu nem sei porque eu tô pagando as taxas com os outros aplicativos. Porque a SendWave eu faço tudo na palma da minha mão. Você baixa o aplicativo gratuitamente e envia seus dólares com uma ótima taxa. Só que não é só isso. Pra quem é meu seguidor, vai ganhar 15 dólares na sua primeira remessa. Clica nesse link, coloca o meu código, Rodrigo15. Então aproveita esses 15 dólares, baixa o aplicativo e já envia um dinheirinho pra sua mãe, pro seu pai ou sua mão de vaca. Eu tô te dando 15 dólares na sua primeira remessa. Baixa você baixar o aplicativo gratuitamente, coloca um dólar pra você ver e olha quanto que chega em reais no Brasil. Esse exemplo aí é mais ou menos, porque o dólar sempre tá mudando de um dia pro outro. Então, às vezes tá mais baixo, às vezes tá mais caro. É só pra você botar uma base enviando um dólar, olha quanto chega no Brasil. Tem que colocar meu código Rodrigo15, do jeito que está aparecendo na tela. Porque se você não coloca Rodrigo15, você não vai receber esse 15 dólares. É muito dinheiro pra pouco esforço. Clica no link e vem ser um cliente. Aqui, rapaziada, esse Samus aqui, diferente do DickSim, cara. Dizem que é bom pra caramba, né? Vamos checar agora. Pra você que não sabe, o Samus Club aí, ele é a mesma coisa do Brasil, tá, rapaziada? É a mesma rede e tal, só que os preços diferentes, né? Algumas pessoas falam que conseguiu comprar com cartão do Brasil. Porém, precisa chamar o gerente e falar que você é cliente lá do Brasil, né? Eu vi relatos, eu nunca vi alguém conseguindo comprar com cartão do Brasil. Mas tem muita gente falando nos comentários no vídeo anterior: Rodrigão, eu fui aí e consegui comprar com meu cartão do Brasil, só que eu tive que chamar o gerente e tal, né? Foi difícil desenrolar no inglês, mas eu consegui. Então, talvez se você é cliente do Brasil, você traz seu cartão e fala com o gerente, entendeu? Às vezes eles falam espanhol e tal, então não dá pra saber. Mas aqui, ó, esse aqui parece ser diferente um pouco, rapaziada. Pelo menos do DickSim, né? Que nem a gente tá acostumado. Vamos ver se os preços são padrão, é a mesma coisa. Entendeu? Eu vou deixar o carrinho jogado, né, velho? Ah, louco. Vamos dar uma olhadinha ali. Eu vi que tem gás ali, cara. Deixa eu ver o preço do gás ali pra ver, saber se é igual ao Walmart. Dá uma olhada ali. Bom, aparentemente é o mesmo preço, ó. Se você comprar ele sem o bujão, né, vazio, você paga R$51,99. Aí ele vem o bujão e cheio, né? Agora, se você trazer o vazio, você paga R$19,59. Aí você pode passar no cartão, ele vai... Você coloca aqui os dados do cartão, tudo, ele vai abrir aqui. Você mesmo coloca o velho e retira o novo. Muito legal, cara. Aqui é a saída, esse aqui é mais antigo, por isso que ele é mais zoado, entendeu? A entrada é pra lá, até a entrada é diferente do de Kissimmee, ó. Aqui eu tô de Orlando, rapaziada, esse aqui é o de Orlando mesmo. Vamos entrar então, né, pra ver o que tem diferente aí. Tomara que a música não esteja torando. Ela que saiu errado, rapaziada, eu tô na entrada, ó. Maravilha. Primeira que eu não tô ouvindo som alto. Não vou nem comemorar muito, porque chega lá vai ter um somzão. Olha o tamanho do bolo, cara. R$17,98. Não é que nem do Brasil, mas é deles, né? R$15,98. Olha o tanto de cupcake geladinho. Aí tem os pneus ali, rapaz. Pneuzinho. Televisão, deixa eu ver se tá valendo a pena. Samsung QLED 85 polegadas, 1.247. Você calma, QLED, né? Essa daqui, que é cristal, de 85 polegadas também. Olha lá. Tá custando 897. Uhum. Cristal Samsung QLED também. Essa aqui é 1.597, só que é premium. Olha lá, é premium. Essa aqui é o New LED, tá vendo? Não é OLED ainda não, 2.197.
Mas essa aqui já é top, olha a resolução do bagulho. E essa daqui é uma LG 86 polegadas por $949. Ela é o que? Cristal? Ela é bem fininha também, né? Essa marca aí, você pode pesquisar no Brasil quanto que tá. Aqui nesse tá pagando 949. Olha lá. Deixa eu ver se ela é fininha de lateral dela. Ah, é fininha, rapaziada. Olha aí. Aí tem outras televisão também. Cara, gostei. Estética um pouquinho diferente, mas eu gostei daqui, tá? Olha lá. A Vizio de 75 polegadas por 579. Tá um pouco caro. Mesmo que ela é HD, o caramba aí e tal. Tem um monte de televisão, mano. Olha! Soundbar, som de cinema. $179. Da marca Buzz, mano. Ó! Oh, que legal, mano. Essa marca aqui é boa pra caramba. Olha lá. Só quem conhece tá ligado. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Samsung Cristal 70 polegadas, 497. Não vi nenhuma de OLED até agora. LG Premium. Samsung Premium. Mas OLED eu não vi nenhum. Aqui OLED. LG OLED Evo 1599. Olha aí, ó. Que top. 65 polegadas. Legalzinho, rapaziada. Tem uma ótica aqui também. Olha que legal. No outro também tem ótica, eu acho. Eu nunca prestei atenção. Aqui que você faz aí seu óculos, tal, tudo. Olha que legal. Aí aqui, se a gente for entrar, a gente tem televisão mais baratinha, lá. Vizio 65 polegadas. 359. Essa aqui é de QLED da TCL. Olha que barato que essa daqui, ó. Tá no clearance price, só tem uma. 65 polegadas QLED, tá vendo? Olha a qualidade do bagulho, ó. $319, mano. QLED. Pô, não tá ruim aqui, viu, rapaziada? Essa Vizio de 40 polegadas aqui Smart também, ó. 179. Não faz mais televisão sem ser Smart, né, mano? Samsung 65 polegadas, 397, que é essa daqui, cristal. Olha que bonitinha, $149, 42 polegadas, Smart TV também, ó. Barato, né, mano? Olha, $239, 50 polegadas. Muito barato, cara. $329, e aí vai. Aqui também tem uns relógios cabuloso. Passa a visão no Invicta. Pega a visão. Aí, ó, vou até mudar de tela pra vocês, ó. Invicta, 120. Esse também tá 120, 120, 120. Tudo Aviator. Olha lá. 148. $98, 98. $88 esse daqui, ó. 134. Pra quem curte Invicta, né, mano? Eu gosto. Vou ser bem sincero pra vocês, mano. Seiko, tem Seiko aqui também, ó. Timex. Esse é o Siris, tem. Olha lá. 259, 300. Aí. Bulova. Eu gosto de Bulova, tá? Ó. Esse aqui é Movar Gucci. Da Gucci, 599. 729. Gucci também. Aí, ó. Versace. Até os anéis também, a mulher pira dos bagulho aí, ó. Ouro, com prata, com um monte de coisa aí. Vamos lá, rapaz, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A T-Mobile aqui. Aí, mano, ó. Tem umas coisinhas legais aqui, ó. Olha essa churrasqueira que bonita, cara. 299. Olha, de gás, fosca. Qualidade boa, mas melhor que a do Walmart. Ele tem um fogãozinho aqui? É isso? Não, tem fogão não. Aqui tem um fogãozinho, cara. Quer ver? Olha, fazer um arroz, fritar um bagulho. Que massa. Gostei dessa aqui. Eita, $399 esse. Vou apagar de uma vez. Olha, chapa pra lanche, mano. Olha que bonita. Que barata. $399. Essa gordura, Paul Guys aí. Muito legal.
Essa 249 é mais barata. Olha lá. E essa da 249 também. É aquela motinha ali. Eu vou ver aquela motinha quanto que é. Elétrica. Muito bacana, rapaziada. Muito bacana mesmo. Bom, acho que eu vou comprar esse carvão. Porque esse carvão aqui, ele é muito bom. E aqui tá barato, 19 dólares. Vem dois. É muito bom isso aqui, rapaziada. É o que eu mais gosto. Porque eu faço espetinho, né? Esse aqui pra espetinho é maravilhoso, cara. Isso, um pequeno dele é 10 conto, pra você ter uma noção. E aqui tá dois grandão por 19 dólares. Eu vou ter que levar. Vamos lá. Cara, esse aqui é muito melhor pra gravar do que os outros. Porque ele é mais tranquilo. Não é lugar de turismo, né? Que nem Kissimmee. E o som não é tão alto até o momento. Bom, a parte da carne aqui. Tem uns vinhos também, rapaziada. Vinho em 5 dólares, ó. Olha lá. Desse cara aqui, ó. Olha lá. Tem uns vinhos aqui também, 16. Um vinho barato aqui, cara. Achei, rapaziada. Carneirinho aqui, ó. Esse aqui é Godelícia. 9,81. Ah, esse aqui é uma delícia. Vou levar. Carrezinho, rapaziada, ó. Tem esse aqui também. Que é caro, que não é barato, não. 33,36, ó. Mas esse aqui é uma delícia. Esse aqui é uma delícia, cara. Ó, filé mignonzinho do lado, carrezinho de outro, ó. 8 conto, é esse mesmo. Parte de carne aqui, rapaziada. Bem legal. Olha o tamanho dessa carne. 18 dólares. Isso aqui. Uma peça de cupim. Cupim? O que, que é isso aqui? Lagarto, né? 25 dólares. Olha uma bola de carne aqui, ó. 44,50. Dois lombos. Isso aqui é lombo? É lombo, ó. 12,84. Vem dois, mano. Olha que barato. Dois lombos por 12 conto. Muito barato. Duas costelas, mano. Olha só, vem duas. 23,54. Duas costelonas. 12 dólares, 11 dólares cada uma. Muito barato. Ó, esse aqui é o mesmo frango assado que a gente tem no Brasil, ó. Só que a gente paga 5 dólares aqui, ó. 4,98. Olha o tamanho do frango. Olha o tamanho do frango, meu irmão. Parece frango de peru, rapaziada. Parece frango de peru, não. Parece peru. Olha isso. Muito barato, cara. Aí tem uns bolos aqui também, né? Olha lá, tem uns bolinhos aqui. Olha isso que legal, mano, os ovinhos. Olha que cheiro bom, cara. De padaria aqui, ó. Tem padaria ali, ó. Mulher confeitando, que cheiro bom. 19 dólares os ovinhos. Tudo feito aqui. Tem uns bolos aqui também, 24 dólares. Não compensa muito não, rapaziada. O bolo aqui não é bom. 18,98, ó. É bolo americano, né, rapaziada? Bolo americano eu não curto, não, mano. Um bagulho meio amargo, estranho. Vamos voltar, vamos continuar, rapaz. Olha isso aqui diferente, rapaziada. Isso aqui eu já comprei, tipo a salsicha empanada, só que a massa é meio adocicada, tá ligado? Não curto muito, não. 12,18, ó. E vem quantas? Vem 20. 20 salsicha empanada aí, ó. É a massa de panqueca que eles falam aqui. É uma massa doce, não tem nada a ver com panqueca que a gente come no Brasil. Cara, olha isso aqui. Que diferente. Ó, até porta pesada. Caranguejo, velho. 39 dólares. Olha o tamanho. Olha aqui. Caraca. Aí, ó. Caranguejo aqui, bicho. Agora, se você quiser uma lagostinha, 19 dólares também. Ah, não, 19 é libra, eu acho. 27,79. Lagosta. Acho que é lagosta isso aqui, né? Lobster, é isso mesmo. Bolinho de lagoa de crab, de caranguejo, 26. Tá vendo? É caro, né? Ó, barila. Macarrãozinho cabuloso. 6,97. Vem 6 boxes. Que barato, né, cara? Ó. Aí vem 2 penne, 2 spaghetti e 2 well balls. Que é curvinha. Não é muito barato, eu acho, isso aqui, cara.
Mano, aqui tem roupa também, ó. Tem tudo, cara. Olha que legal. É menorzinho que o outro parece, aparentemente. Olha a Heineken. 24 garrafas por R$29,46. Não sei quanto custa no Brasil. Mas, enfim. Bom, vou levar esse aqui, ó. Esses mussarelazinhos assim, ó. String cheese. Não é barato não, ó. R$6,98. Mas vem um monte, ó. R$36, cara. E a light, ó. Eu pego light, tá ligado? O outro é muito gorduroso, mano. Bom pra caramba. Na parte de deli aqui, tá ligado? Um monte de coisinha. Esse aqui é igualzinho o Poleguine no Brasil. Poleguine que fala, né? Ó, vem três. Redondão. R$7,58. Mas vem três, né, mano? Esse é bom demais também. Meu Deus, mas esse aqui é gordinho. Não posso pegar, não. Tô maneirando, rapaz. Olha, tem uns bagulho de Greek yogurt, ó. Barras de sorvete, cara. Ó, que delícia. R$10,28. Vem um monte também, ó. Nossa. Um pudim aqui não é gostoso, não. Mas esses bagulhos assim, ó. Esses bagulhos assim, ó. Tentação, cara. Você é louco. Um queijo ali também. Vou contar um queijo grande. R$8,33. Um quilo de queijo. Nossa, esse daqui é pra fazer churrasco, feio. R$3,68 o pound. Dá R$8,54 esse aqui, ó. Esse é pra fazer churrasco. Fica bom, tá? Esse aqui é o Mighty. Nossa, que é bom demais. R$3,58. E esse aqui então, rapaz? Pra fazer tipo coalho, R$12,98, ó. Bagulho inteirão. Esse aqui é o queijo mais levezinho, tá ligado? Vem no potinho assim, ó. 15 conto. Nossa, isso aqui é bom também. R$11,98. Esse aqui, se você fazer no forninho, já vem recheado. Mas é puro sódio, mano. Quer ver o sódio, ó? 380 de sódio. Até que não tem tanto, não. Mas menos com salgadinho, quase, olha lá. Você faz no forninho isso aqui, ó. Tem 190 calorias. Nossa, Deus. A cada 4 é, desse daqui. É muita caloria, cara. Olha esse queijo aqui, que legal. Guaianês. R$13,58. Diferente. Olha isso aqui, mano. Da Jack Daniels, aquele bagulho do whisky, tá ligado? Ó, isso aqui é frango, é porco desfiado, tá ligado? Ó, olha o tanto que vem de porco desfiado aqui, mano. Com barbecue ainda. Feito no Tennessee com whisky, barbecue, é barbecue de whisky, rapaziada. O povo come muito, o americano come muito pulled pork, que eles falam aqui, né? Ó, muito disso. Eu não curto muito não, rapaziada. Uns temperos estranhos demais. Acostumado com temperinho brasileiro, chega aqui e arrebenta. Ó, tem muita coisa legal. Claro que eu vou pegar o ovo, né? Vou contar esse ovo aqui. Deixa eu ver. R$4,88. Duas dúzias. Tá bom. Tem que ver se tá tudo funcionando, né? Nossa, o sorvete tá barato, cara. R$9,28. Só porque eu não posso comer. Ó. Vem 15? Meu Deus, tá barato demais, mano. 15 picolé Häagen-Dazs, velho. Não, tá muito barato. Por 9 e pouco, filho. Não. Olha aí, ó. 15 Häagen-Dazs por R$9,28. Tá muito barato. 15 Oreo por 11. Não. Só que tá vencendo, tá não. Barato mesmo. Aqui tem espanada, rapaziada. Só espana. Deixa eu ver se não tá. Agora peguei umas coisinhas, rapaziada. Uma sagrada assim, peguei um negocinho. Vale a pena, mano. Deixa eu ver aqui se não tá quebrado esses ovos, né? Porque senão não compensa pra nós, né, feio? O abacaxi aqui é mais caro. Mas olha o tamanho do abacaxi. É gigante, cara. Olha aí. R$2,57, é R$1,88 no Walmart. Aí caranguejo fresco. Caranguejo isso aqui? $19. Não gosto, rapaziada. Isso aqui é aquele imitação, né? Imitação de o famoso cani, R$10,28. Olha o camarão fresco, olha o tamanho desse camarão, mano. R$16,81. Olha o peso disso aqui, cara. Pra quem gosta. Bom, deixa eu ver um. Uma fatia de salmão tá $13. R$13,98 uma fatia de salmão. Ó, que bonita. Ó, salmão defumado em smoking. Ó,
Salmãozinho defumado também, ó. Bites. Que delícia. R$16,98. Deixa eu contar a asinha de frango. Quanto tá? R$19,15. Vem um monte de asinha. A asinha subiu bastante o preço. Ó, a sobrecoxa tá barata ainda. Olha aqui. R$5,95. Olha o tanto de sobrecoxa que vem. Ó. Sem hormônio, sem antibiótico. Legal pra caramba isso aqui, ó. Tá bem barato isso aqui, bem barato. Bom, vou pegar um pão aqui que agora é integral, né? A Adila que gosta desses pães integral aqui, ó. Eu vou comprar pra ela R$6,32. Não é tão barato não, mas... Olha aí, cara, é bom, né, cara? 28 gramas, não sei o que lá. Muito bom. Esse daqui tem no Brasil também, ó. R$5,28 e vem dois. Muito bom também. Eu prefiro esse, né? Mas, como ele tá de regime, né? Ó. Vou levar esse daqui mesmo. Que parece ser mais saudável. Vamos levar também. Como que eu não engordo aqui, né? 16 conto. Mas olha aqui. Vem quase 2 quilos, velho. 3 libras de M&M. Aí tem outros tipos também, ó. R$16,58. Esse famosinho, se a gente já conhece. Esse daqui, mano, é R$12,34. Isso aqui é uma delícia, esses s'mores. Tá vendo? A gente faz na... Pega o marshmallow assa e coloca na bolachinha, espreme assim. Uma delícia. Uma delícia assim, né? É de olhar. Eu não sou muito chegado não, rapaziada. A Adila que gosta, ó. R$12,57. Chocolatezinho cabuloso, né? Deixa eu fazer um vídeo curto pra vocês, rapaz. Não vai demorar muito esse vídeo não, que nem a gente costuma. Olha que diferente esse M&M, 16. 48. Oh, eu não sou muito chegado. Esse bagulho de coloca sal do mar junto com chocolate. R$9,98. Acho que tem um estômago também de pobre. Né? Só pode. Olha que bonitinho, cara. R$9,91. Já vem a cestinha montadinha. Olha que bonitinho. Pra dar de presente. Já vem pipoquinha, vem chocolate. Vem uma pancada de surpresinhas, ó. Que bacana, cara. Ó, com a sacolinha já. Que baratinho. R$9,91. Vou comprar um pra Alice. Esse pau vou comprar pra ela aqui mesmo. Olha que bonitinho que é aqui, ó. Tá vendo? Que legal, cara. Acho que eu vou levar pra ela. Isso mesmo. Tá tão baratinho. Vem pipoquinha doce, vem as coisinhas. Vou levar pra ela. Merece, uma boa filha. Vamos lá. Bom, quer ver quanto o Digão pagou em tudo, né? Olha lá. Cadê? R$58,52. Tudo isso aqui que eu comprei. 2 carvão gigantão do bom. Pão. Tudo que vocês viram comprar. Aí, ó. Tá meio carinho, mas tá bom. Então foi esse vídeo, rapaziadinha. Tá aqui as minhas comprinhas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vídeo todo dia no canal. Tenho o sonho de morar nos Estados Unidos. Deixando o Brasil, tá chegando aí. Vai te ajudar, né? Você vai poder fazer essas compras. Mesmas compras que eu faço aqui, até melhor. Porque agora você sabe as dicas do Digão. Seu sonho de morar nos Estados Unidos está mais próximo do que você imagina, rapaziada. Só me dá uma chance que eu provo pra você no link da descrição. É isso aí. Tamo junto demais, que eu vi de amanhã com vocês. E todo dia, escreve aí. Valeu.